A seguir, Nituck Crunch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso! Seguir, reach through. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Parabéns! Você passou da marca de 3 minutos. Continue se exercitando. Vamos ver até onde você consegue. Torção russa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Seguir, Scissor Kicks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Seguir, Bicycle Crunches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Seguir, Forward Jump. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, a seguir, Leg Drops, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parabéns! Você completou com sucesso este treino. Por favor, inscreva-se no canal se quiser receber novos vídeos de exercícios regularmente.